segunda parte do presbitério da paróquia Nossa Senhora do Sião, foi feita a pintura que nós podemos conhecer aqui. Assim temos o Cristo ressuscitado, chamado de Pantocrátor do grego, Senhor do Universo. Os 12 apóstolos. Por quê? Porque os apóstolos enfocam o povo da igreja, a comunidade reunida em torno do Cristo. E esta comunidade, quando está reunida, ela enfoca o memorial de um mistério, o mistério eucarístico. Por isso que se justifica a presença do Cordeiro Pascal. O Cordeiro Pascal cria a memória da morte e ressurreição do Senhor. E também nos recorda a passagem da vida velha, da escravidão do Egito, para a vida nova, libertados para a libertação, o novo povo de Deus. E esse novo povo de Deus é ilustrado pelas pessoas dos apóstolos, que reunidos apontam e revelam a presença do Cristo Pantocrátor, do Cristo ressuscitado, que tem a palavra em suas mãos, já que Cristo é o Logos, a palavra, e com a mão direita abençoa. E essa bênção se estende a toda a comunidade reunida. Portanto, quando nos reunimos aqui nesta paróquia, recordamos a visão e a presença do Cristo ressuscitado através da iconografia.